Fala aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá assistindo aí, Deus abençoe. Hoje estamos dia 23 do mês de janeiro de 2022 já, graças a Deus. Mais um dia que o Senhor nos deu. Hoje é um domingão, e olha onde nós estamos, entregando um caminhão, você acredita ou não? 16/34/2003, tá indo embora lá pro Leandro, lá de Lindóia, no estado de São Paulo. Quem veio buscar? O Carlinho. Já veio buscar o abobrão comigo, agora veio buscar o 34. Nossos votos de muito sucesso e prosperidade. Deus abençoe, Carlinho. Boa viagem pra você. Tudo de bom. Acelera a máquina. Aí, Leandrão, que traga muito sucesso e prosperidade. Agradeço demais pela confiança que você teve em nós. O homem comprou o caminhão sem ver. Imagina. Imagina a responsabilidade da minha loja, da minha pessoa. O homem comprou o caminhão sem ver. O motorista chegou aqui para buscar o caminhão e apaixonou. Falou que vai ficar com o bicho para ele. É isso aí, ó. E nós como estamos? Estamos aqui na nossa lojinha. Graças a Deus, né? Não tem preguiça não. Trabalha sábado, domingo, feriado, de noite, madrugada. Onde nós puder atender o cliente bem, nós estamos acelerando o Jeep. Não é verdade? E nós continuamos aqui. Daqui a pouco vamos almoçar. Olha as máquinas aí, ó. Esse caminhão chegou agora. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. Esse caminhão acabou de chegar. 2013-440 FM 2536-2546 Scania traçado 480. Tem uma LS ali que tem o vídeo dela lá também. Esse 24-23 acabou de chegar. Tô com o pátio vazio, rapaz, olha aí que benção. 24-23-2013, carroceria de 8,5. Olha o top do caminhão. Pezinho 340, FH 540, tá vendido. Postamos o vídeo, vendeu no dia. O bebezinho, ali o bebezinho tá escondido. Chegou esse aqui agora, ó. R480-2013-13. Ô, glória. É nóis, ó. Ricardo Caminhões. Tudo de bom aí, povo. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Nunca se esqueça que toda a realidade um dia foi sonhada. Ali tá o nosso guarda. Olha aí, ó, de prontidão. Tá olhando sempre para fora ali para ver quem chega. Aqui estão as nossas redes sociais. Pode nos adicionar, pode nos ligar, estamos sempre à disposição. Mais uma vez, minha gratidão, povo, que Deus abençoe muito. Tenha um excelente domingo aí. Que a semana última do mês de janeiro seja abençoado em nome do Senhor Jesus. Tudo de bom!